Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu quero te mostrar essa mansão que ficou pronta há pouco tempo, mobiliada, decorada, uma linda casa. A fachada dela aqui já dá para ter uma noção que a casa é um espetáculo, né? Não sei se vocês viram já o vídeo dela vazia, né, sem mobília. Agora ela tá mobiliada. A fachada dela, gente, foi toda pintada com tinta automotiva, alto brilho, tá? Só começa aqui o detalhe. Aqui, gente, ó, esse belo espaço para você botar seu carro. E um detalhe, ali na frente, todo esse vidro aqui abre para você botar a sua máquina, aquele que é apaixonado por carro esportivo, poder usar o carro como decoração dentro do living. Todas essas janelas aqui, essas portas de vidro, elas recolhem tudo para um lado e você pode estar colocando o carro dentro da sua garagem. Já pensou? Aquele R8, aquela Ferrari, aquela BMW M7 ali dentro, você pode estar fazendo. Vamos comigo conhecer essa bela mansão então, gente? Vamos lá? Deixa seu like aí, se inscreve no canal e vem comigo conhecer essa bela mansão. Ficou prontinha. Você pode vir morar nela e desfrutar do verão 2021 aqui nessa mansão. Vem comigo, vamos lá! Detalhe, tá, gente? Olha só, a porta ela abre com senha, tá? Só a entrada aqui é toda de laca preta, né? Vamos lá conhecer essa bela mansão? Chega aí! Vamos conhecer então, gente, essa linda mansão aqui no condomínio Sense. Para quem não conhece, para quem não é do sul, quem não conhece o Rio Grande, condomínio Sense está em Shangri-La. Shangri-La está a 130 km da capital Porto Alegre. É um condomínio exclusivo de pouquíssimos lotes. Vamos lá conhecer a casa? Então, gente, aqui é o espaço onde você pode colocar o seu automóvel como decoração. Pode colocar o seu carro esportivo. Como falei, aquelas portas ali abrem. Olha, gente, o pé direito que a gente tem aqui na entrada. Toda a casa, toda ela, bastante, na verdade, é trabalhado com laca branca e esse laca cor de madeira, amadeirado, né? Olha só que lustre mais lindo. Então aqui, gente, na sala de estar, a gente tem 130 metros quadrados na parte social. São 5 ambientes. Aqui então eu tive uma sala. Aqui tem a nossa segunda sala de estar. Dá uma olhada. Linda demais essa casa, a gente tá vendo, ficou prontinha há pouco tempo. Esse vaso aqui e aquele vaso lá são vasos de Murano, tá, gente? Não é folheado, ele é com ouro. Eu vou mostrar para vocês, tá? Então aqui é a nossa sala de estar principal. A gente tem uma lareira a gás, tá? Toda a casa tem revestimento com porcelanato. Lindo demais da Portinari, gente. Lindo mesmo. Ali atrás é tudo laca branca, fita de LED. Aliás, a casa tem muitas fitas de LED. Olha só. Aqui, gente, ó, ali e aqui são caixas de som, são sistema de som. E ali o nosso cassete central de ar-condicionado, tá, gente? Olha só o detalhe desse vaso, Murano. Ele tem um, não sei se você vai conseguir ver, ele tem uns pigmentozinho, ó, que são ouro, gente. Lindo demais, linda demais essa casa. E ela tá à venda, o valor dela tá 7 milhões e 800. Estuda-se proposta, estuda parcelamento direto e estuda-se o imóvel. Então aqui é a área, espaço gourmet, eu vou te mostrar só um pouquinho. Deixa eu te mostrar aqui então a nossa sala de jantar, nossa mesa de jantar, sala de jantar. Ali sobrou mais espaço, foi colocado uma mesa de bilhar. Gente, a mesa de bilhar, a mesa de jantar, quanto vários outros móveis da casa foram feitos exclusivo para cá. Tem um tamanho exato aquela mesa para ali. Essa aqui também tem um tamanho exato para aqui. Olha só que lindo esse living. Dá uma olhada aí. Aqui nós temos uma cristaleira toda de LED também. E aqui, meus queridos, ó, é o nosso espaço gourmet, tá? Aqui nós temos uma ilha, né, com um porcelanato também que imita um mármore muito lindo. A nossa churrasqueira ela é elétrica, tá? Tem também um sistema de bifeteira do lado ali. Aqui a nossa pia, temos duas cubas. Lá, cervejeira. Temos lava-louça e a nossa torre quente, mais geladeira. E muitos armários para se trabalhar aqui. Dá uma olhada. Todos os armários não têm puxador. Todos eles são com clique.
E todos os armários são todos em laca aqui, gente. Tudo em laca branco. Altíssimo padrão de acabamento. Deixa eu te mostrar aqui um gaveteiro para te ter uma ideia. Olha só. Correr, gaveta. E todo eles com o sistema, tá, gente? Da Bloom, que é um sistema importado de balcões. Aqui o nosso fogão cooktop. E aqui, meu querido, não é a cozinha, tu sabia? Eu vou te mostrar a cozinha. Na verdade, uma cozinha de apoio. Aqui é um espaço gourmet, né? E essa área linda ali fora eu quero te mostrar. Mas primeiro, vem cá comigo, quero te mostrar um detalhe aqui. Olha só. Aqui é a nossa cozinha, nossa área de apoio. Então, se tá tudo bagunçado ali, joga pra cá e lá leva os pratos prontos, tá? Aqui é o nosso banheiro auxiliar, banheiro de serviço. Até o cubo do banheiro de serviço é bonito, né, gente? Aqui, então, a nossa área de serviço. Olha o tamanho do espaço que a gente tem pra trabalhar aqui. Tamanho dos armários. Já vem com a máquina de lavar. Ali os junkers já estão prontinhos, do gás. E aqui nós temos o dormitório da empregada. Prontinho também, né? Quem necessita, quem precisa, sei que hoje poucos têm, poucos usam, né? A empregada ela vai e volta no mesmo dia, não posa, né? Mas também tem essa opção de dormitório. E agora, meus queridos, eu quero te levar para conhecer a infraestrutura ali atrás. Vem comigo, vamos lá? Olha só. Aqui dentro da casa são 130 metros de área social de living. E aqui, deixa eu abrir tudo aqui para vocês verem. E aqui a gente tem quase 100 metros a mais de espaço de lazer. Olha só, gente. As aberturas são todas em PVC. Deixa eu abrir mais aqui para vocês verem o tamanho do espaço que fica aqui. Ó, acabei de abrir tudo aqui, hein? Dá uma olhada nesse espaço. Piscina em concreto com hidromassagem, borda infinita pro lago. São 7 cores RGB, tá, gente? Aqui nós temos um deck molhado para você sentar com a sua cadeira aqui, né? Ficar curtindo essa linda vista aqui do lago do condomínio Sense aqui em Shangri-La. Ali é o clube, tá, gente? Olha só que bonita essa espreguiçadeira aqui. Além disso, o condomínio Sense é um dos poucos condomínios que é permitido fazer um deck dentro d'água. Você, meu amigo, que nem eu, que é apaixonado por pesca, pode botar sua cadeira aqui, seu caniço ali e ficar pescando nos fundos da tua casa. Sem nenhum problema de alguém enroscar no seu anzol. Vai dizer, né? Pensa que é um peixe, vê alguém enrosca no nosso anzol, né? Olha só que linda essa casa, gente. Olha só. Que linda essa parte aqui dos fundos da casa. Pra mim a melhor parte é essa aqui. Show, né? Aqui nós temos a escadinha, ó. Pra descer ali. Ó, vamos descer comigo ali? Vamos lá então. Estamos no deck. Estou aqui no seu deck. Não vou pescar o seu peixe. Vou deixar você vir comprar a casa e pescar o seu peixe. Ali o clube de novo. Lá é o pôr do sol, a serra, tá, gente? Hoje eu tô gravando esse vídeo final da tarde. E, gente, que casa mais linda. Que casa maravilhosa essa casa. Olha só, gente. A fachada aqui nos fundos. Dá uma olhada. E agora eu quero te mostrar a parte dos dormitórios da casa e a parte de cima. Olha o tamanho dessa abertura, tudo aberto aqui, gente. Olha só. Todas essas portas, tudo pra cá. Todas elas de PVC preto. Agora eu quero te mostrar um detalhe aqui da casa, que são poucas casas de luxo que tem, tá? O que que é, Diego, que tu vai mostrar agora? Pouquíssimas casas de luxo tem. Casas de 15, de 20, 30 milhões no Brasil não possui um elevador. Essa casa possui um elevador dentro da casa. Prontinho, exclusivo. Bacana, não é bacana? Show, né? Então, a pessoa que não pode subir escada pode usar o elevador. Aqui embaixo, nós temos um lavabo. Deixa eu ligar a luz aqui para você ver.
prontinho também, lindo demais. Aqui a gente tem a nossa suíte térrea, tá, gente? Ah, detalhe, tá, gente? Toda a casa, ela conta com esse sistema de tomadas, a Keypad, tá, gente? Apenas um clique, liga e desliga. Detalhe importante, todas as suítes você pode estar ligando aqui na Keypad e pode estar desligando na cabeceira da cama. Todas as suítes possuem isso, tá? Essa aqui é a suíte térrea, olha que linda. E um detalhe muito importante, gente, não sei se você vai conseguir notar, mas o pé direito é muito alto, tem mais de 3 metros, e isso faz com que a casa não esquenta. É um projeto diferenciado. Aqui então é a suíte, é o banheiro dessa primeira suíte, dá uma olhada aí. Todo com LED também, prontinho. Linda, né? Aqui é o nosso guarda-roupa espelhado. Olha só o diferencial, gente. LED dentro do guarda-roupa, meu querido. Olha só. Vamos lá conhecer mais essa casa? Já tá apaixonado ou não? Ali, o split dela. Vamos lá conhecer mais? Vamos subir? Eu vou subir pela escada só para te mostrar o padrão da escada dessa mansão. Olha só. É lindo, não é? Olha cada detalhe, meu amigo, cada cantinho, cada detalhe ali, ó, todo perfeito. Não tem nada fora do lugar, a casa foi toda pensada em cada canto, em cada detalhe. É muito linda essa casa aqui. Olha só, tô aqui na parte de cima. Olha a vista que a gente tem aqui de cima da primeira sala aqui de baixo, do living. Olha que bacana esse quadro, cara. Quero te mostrar agora, então, a primeira suíte que a gente tem aqui em cima, tá? Vamos lá? Vem comigo? Olha só, vamos entrar então na primeira suíte aqui de cima. Uma linda, uma bela cama de casal, uma TV prontinha lá, o banheiro. Essa aqui já tem uma bela sacada com vista aqui para a rua do condomínio. Tá, gente? Detalhe, aqui também tem tomadas Keypad. Você pode ligar ali e desligar. Ela tá no meio do travesseiro ali. Ali, deixa eu te mostrar a vista que a gente tem aqui dessa sacada. Olha só. Essa partinha aqui. Só encostar aqui para não bater, que tem um pouco de vento hoje aqui na nossa praia. Tudo em laca branco. Ali é o nosso guarda-roupa, belo, espaçoso. Aqui um nicho também, tá? Em laca ou de madeira. O split já tá ali também, prontinho. Aqui é o banheiro dessa primeira suíte aqui de cima. Olha só que lindo. Olha só que detalhe interessante, gente. Os LED no espelho. Olha que show, cara. Muito linda essa casa aqui. Vem comigo, vamos conhecer mais dessa bela mansão que ficou pronta há pouco tempo, tá, gente? Vimos então a primeira suíte aqui. Essa casa tem um detalhe interessante que eu vi em pouquíssimas casas. Aqui nessa porta, deixa eu abrir pra ti, nós temos uma rouparia. Roupa suja, tá, gente? Você pode estar trazendo pra cá, tá? Pode estar colocando aqui. Vou te mostrar aqui. Deixa eu só ver um detalhe aqui. Ó, acabei de abrir aqui o armário. Aqui dentro do armário tem um buraco que cai a roupa suja dentro da área de serviço. É top ou não é? Bacana, né? Além disso, aqui nesse espaço aqui de cima, nós temos ali um frigobarzinho também, já para deixar a bebida gelada, a cerveja prontinha, né? Por que deixar a cerveja gelada? Por que, meu amigo? Aqui tem um cinema também. Olha só. Prontinho. A casa possui um cinema também, isso aí, meu querido. Olha só. Essa aqui, na verdade, é uma suíte, tá? Que foi transformada num cinema. Aqui. Vou te mostrar, ó. É o banheiro aqui do cinema ou dessa suíte.
pronto também, com detalhe, a fita de LED no espelho. E aqui, gente, uma bela de uma televisão, sistema climatizado, pronto para você assistir suas séries, seus filmes. Gente, dá até vontade de ficar aqui. Até vou fazer isso pra ti, ó. Testar esse sofá aqui. Muito bom, hein, gente? É bom ter dinheiro, né? Enquanto isso, vem comigo. Quero te mostrar mais. Vamos lá. Aqui, então, seria a nossa segunda suíte. Prontinha. Toda clean também. Branquinha. Detalhe com LED no meio dos espelhos. Nicho ali, linda demais. Olha que espelhão aqui na entrada. Aqui, gente, ó, a cama de casal. Lá tem uma sacada, tá? Que integra com as três sacadas das suítes aqui do fundo, que eu vou te mostrar depois. Um belo guarda-roupa aqui, bem espaçoso, espaçoso mesmo. Olha só o detalhe aqui da decoração, gente. Cada detalhe, cada móvel de laca foi pensado exclusivamente para cada lugar dessa casa. Linda demais, gente. Vamos ver a próxima suíte? Ó, já vem com o teu ar-condicionado, tá ali, ó, tá? Porque hoje, especialmente hoje, dezembro, tá bem quente aqui a nossa praia. Vamos então ver a quarta suíte. Vamos lá? Acabei de entrar. Aqui é o banheiro dela, prontinha. Também com detalhe aqui, ó, de LED no espelho. Vou te mostrar de perto, olha só. Legal, né? E, gente, esse box aqui, ele tem um detalhe. Ele tem uma claraboia. Eu chamo de claraboia, que eu aprendi assim. Não sei como é que você chama na sua cidade. Ele tem um espaço lá em cima, que é a iluminação direta do sol, de vidro, que você pode estar abrindo e fechando, né? Caso queira que entre um ar diretamente. Então, gente, aqui é a nossa quarta suíte. Uma cama de casal. Guarda-roupa também todo espelhado. Ali a nossa televisão vem junto, tá? Olha que detalhe legal aqui dessa... Não sei se vai pegar dessa luminária. Tudo em gesso, rebaixado aqui. Abertura automatizada também. Também com chave keypad. Liga na entrada, desliga lá na cabeceira da cama. Vamos agora ver a suíte master. Tá preparado? Vamos lá. Acabei de abrir a sua suíte master. Olha só, ela vai pra lá. Deixa eu te explicar. Aqui na entrada tem dois closets. Tem esse aqui, masculino ou feminino. Feminino ou masculino, tanto faz. E olha só, gente, é só com sensor de presença. É só eu chegar aqui e acender todo o closet, gente. Que casa linda, né? Ah, um espelho. Olha só, LED dentro do espelho. E aqui, meu querido, ó. Vamos fechar a porta aqui. Porta espelhada. Esse aí sou eu, tudo bom? Vamos lá? Aqui, outro LED. Outro closet. Aliás, esse aqui é o feminino. Porque esse aqui tem uma penteadeira para nossas queridas mulheres. Olha só que lindo demais, gente. Ali também... LED no espelho de vidro, prontinho. E agora eu quero te mostrar a suíte do casal. Olha só. Linda demais. Lá é a sacada que integra as três suítes de fundo que eu vou te mostrar. E você acha que acabou? Vem cá que eu quero te mostrar o banheiro dessa suíte. Gente, começa aqui. Duas cubas na mesma pedra. Gente, isso aqui é diferenciado. Olha só, isso aqui é um quartzo branco absoluto, já com duas cubas, a torneira e os parafusos, até os puxadores e os parafusos são de ouro rosé. Olha só, gente, essa torneira. Que linda. Olha só. Diego, os parafusos também são de ouro rosé. Sim, meu querido. Olha só os detalhes aqui do vaso. Olha atrás o cano. Olha aqui a mangueirinha e o parafuso. O parafuso também, meu querido, ali de ouro rosé. A lixeira também faz parte dessa decoração. Diego, e a banheira? Vem cá que eu vou te mostrar. Olha só,
Linda demais, gente. Olha só, a nossa banheira. Aqui nós temos o nosso chuveiro a gás, chuveiro estilo cascata. E aqui eu posso estar fechando aqui o nosso box, até o puxador, até, gente, aqui o material em volta do box é de ouro rosé. Linda, né? Você, meu querido, que mora fora do Brasil, fala aí se tem casa desse padrão aí onde você mora. Fala quanto que custa uma casa parecida com esse padrão. Gente, 7 milhões e 800 é muito barato uma casa que foi pensar nos mínimos detalhes. Alguém passou praticamente 2 anos pensando em cada detalhe para vocês virem e comprar e chegar aqui, tá tudo pronto. Gente, essa é a casa, ela tem 550 metros de área construída, o terreno tem 450 de área privativa, né? Se você gostou, deixa aquele like e se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Deus abençoe você e tchau.